Vem agora a categoria local. Vamos ver quem é o campeão da categoria da casa. A garota pra cada um, ok. Dispara o gás, vem ele. O rally shot é aqui. Kekel. O garoto Kekel já tem 6. Vamos decidir agora o que da hora, aldeia e a pé. Queria mais a pé. Esse aí é VSRN, sua equipadora. Kekel é o líder, o Edney é o top 2. O top 3 deixa passar pra funcionar. Opa, Kekel, tem um squat, que é isso? Temos ali um bolinho ali, calma. O Holy Shot já tá valendo. Temos só bandeira amarela, não é isso, Zezé? Levanta meu piloto, 4 vezes o prejuízo. Kekel é o líder, o top 2 é o Ender, o terceiro passou rápido aqui. Não deu pra logo só um ver. Vamos ver quem é o top 3. Gildo, o garoto Gildo, Lavacar é o top 3. Aqui na 85 é o Lucas Bala. Lucas teve problemas ali, vai recuperar. É a categoria, olha só a mudança. Temos um novo líder agora, é o garoto 190, é o Edney. O Edney é o novo líder da prova, que é o segundo. O terceiro é o Gildo Lavacar. O quarto passou rápido aqui, não deu para visualizar no backpage. Quem passa ali também é o Felipe, juntamente com o Cid Gabriel e o Cibalena. Cadê o Cibalena? Temos um com problema. Chama os caras, passou com bandeira amarela. A categoria local na pista. Pessoal, tem que descer aqui, por favor. Chega pra cá, isso, irmão. Desce aqui, tem que descer. Gargamel, vocês dois aí dentro aí, tem que vir pra cá também. Chega. Cuidado. Enquanto isso, o Edney abriu vantagem, vem liderando a categoria até o momento. Vem liderando a categoria. Passa aqui na 97, é o Cid Gabriel. Em recuperação, o garoto Cid Gabriel tenta recuperar. É a categoria local, é a nova oportunidade, é a nova chance aí para os pilotos da casa. Legal demais. 10. Sem number plate, eu acho que é o Guilherme, que entrou agora por fora, é ele mesmo. Enquanto isso, o líder da prova, o Edney, traz agora aqui na 08, é isso, 85. É o Gildo Lavacar, na 08. O Gildo Lavacar, categoria local em oferecimento. Peraí, um minuto. Em oferecimento da Prefeitura Municipal de Paraú. Quem tem problemas ali é o Kekel. Ele já fez o Holy Shot ali, tem problemas mecânicos. A moto não liga, se não ligar tem que vir aqui. Opa, ligou, tudo ok. Kekel retornando à pista. Aí ele retorna à pista na número 16, trazendo o top 2, que é o Gildo Lavacar, e ali também é o Felipe, na 85, Lucas, Cibalena, 46 não está, e o líder da prova é o 190, cadê o Edney? O 190 tá vivo ali, tá ok. O Edney é o líder, não é isso? O Edney é o primeiro, o segundo é o Gildo Lavacar. O terceiro, se eu não me engano ali, é o Felipe, a categoria local. Olha, o Edney não é mais o líder não. O líder agora é Gildo Lavacar. O Gildo Lavacar é o líder, o Edney é segundo. E o terceiro, se eu não me engano, é o Lucas Bala. É isso aí, a mudança em todo o primeiro pelotão, Zezé. Quem passa aqui também é o Cid Gabriel, tentando recuperar a colocação da categoria local. Olha aí, o Gildo Lavacar é o líder da prova, trazendo ali o Edney na 190, que é o Kekel. O Kekel teve problemas mecânicos, vem fazendo recuperação, e agora vamos ter pega pela liderança. O Gildo Lavacar é o novo líder, trazendo ali a 190, o Edney assume a liderança, o lugar que era seu. Agora é o top 1 da prova da categoria local, o garoto Edney. Categoria local com quatro líderes diferentes. Quem parou ali, teve 2 que pararam, tiveram problemas. Pilotos preferiram ali se proteger. Enquanto isso, o novo líder da prova já vem com a placa Silvano, abrindo a placa de penúltima volta.
O garoto Edney trazendo o Gil do Lavacar em segundo. O terceiro é o 85, é o Lucas Bala. E vem aí abrindo a placa de penúltima volta para a categoria local. Só vou entrevistar os 3 primeiros. Bora! Prepara Nacional Pro. Tem tudo para ser campeão Edney. Porém o Gil do Lavacar quer aí por fim da força tomar a liderança da prova. O Edney respira agora, já está bem tranquilo. E o Gil dali vem tentando observar de perto. É a categoria local. Atletas da casa, o top 3 aqui. É o Lucas Bala. Passando também o atleta Henrique na 28. Kekel junto lá com o Cid Gabriel. Atletas que restam na categoria local. Bandeira quadriculada para o campeão até o momento, Edney. O Edney vem para ser campeão. Agita, parabéns! É campeão da categoria local, Edney. Top 2 é o Gil do Lavacar. O terceiro ali é o Lucas Bala. Fechando, o garotinho Guilherme junto com o Kekel. E o Cid Gabriel preferiu parar, foi isso? Ok. Categoria local. Agora para o aplausos para os atletas da casa, merecem demais. Aos organizadores dos próximos eventos. Fica aí o espelho aí pra gente dar uma valorizada, a super valorizada na categoria local.